minha culinária, hein? Agora é só escalar, hein? Bora lá! Fala, pessoal! Dando uma atualizada aqui no vídeo. Tá aí minhas luminárias. Comprei duas Max Pack da linha Jump, MJL165. Eu ia esperar chegar a Blue aqui no Japão, mas aqui no Japão demora muito para chegar essas coisas assim, esses lançamentos. Lançamento não sei porquê, tudo que chega no Brasil chega primeiro que aqui, desde produtos até filme, demora demais para chegar aqui. E como eu não tenho tempo de ficar esperando o lançamento, aí eu comprei essa daqui, mas aí o vendedor me falou que não muda muita coisa assim. Nossa, tô abrindo o lado errado aqui a caixa, desse lado aqui, só com a mão só fica ruim. Então vou abrir aqui pra, com vocês aqui, pra ver como que é. Tá aí, ó, manualzinho dela. Legal, manual vem em português. Vocês podem ver aí, ó. Muito interessante. Manual em português ajuda muito. Tá aí. Já ganhou ponto só no manual já, ó. Tá aqui, depois o aplicativo. Protetor, e aqui tá a bichona aqui, ó. O slab dela aqui. Cooler. O pessoal fala, vi em muito vídeo, o pessoal fala, não, é pesada. Ah, não chega a ser também tão pesada não. É normal, ó. Pra mim é um peso normal de luminária. Pequenininha, achei bem pequena ela. Não sei como que vai ficar aqui no aquário aqui. Essa é a comparação com a que eu tô, ó. Pode ver que muda bastante o tamanho. Mas eu acho que vai ficar legal sim. Vamos ver aqui se esses overflow aqui não vai dar ruim, né, cara? Vamos ver como que vai ficar, né? Na verdade, acho que o overflow vai atrapalhar. Senão vou ter que tirar o overflow e juntar os dois mais no centro. Tá aí. Aí eu vou ter que ver aqui como que eu vou fazer. Aí tá o fio. Veio o fio também. Veio o suporte. Tá um. Veio esses três outros aqui. Então tá aí, pessoal, a minha nova luminária, vem a fonte também aqui, e agora vou ter que configurar ela e instalar. Vamos ver se a configuração vai ser simples. Tem gente que fala que ah, é difícil, tem gente que fala que é fácil, mas aí também eu ouvi muita gente falando que as chinesas que dá mais problema, né, na hora de configurar, pra pegar sinal da, pra pegar a internet, né. Nessa parte de configuração aí que dá problema na chinesa. Aí foi um dos motivos também que eu não quis arriscar, né? E sem contar a garantia, né? Essas aqui saiu com ano de garantia. As duas me custaram 84.000 ienes. Vocês convertem aí para real para ver quanto que dá. Quanto que dá. Sendo que o dólar tá alto aí, então vai dar bastante. Mas tá aí, velho. Minha nova luminária, minha Max Pack Jump. Vamos ver se ela cumpre o que promete. O pessoal fala bastante bem dela. Foi o que me levou a comprar ela, né? Aí como eu tenho pressa de trocar de luminária, porque meus corais já estão sentindo, aí eu quis esperar a Jump, porque na loja eles falaram que não tem previsão de quando vai entrar. Algumas lojas falaram que ia entrar agora no mês 9. Mas algumas falam que não tem previsão. Então, se diz também que vai sair bem mais cara quando lançar também aqui, né? Então também não dá pra ficar gastando muito com essas coisas aí. Então vamos tocar com essa daqui mesmo e vamos ver como que os corais vão se comportar com ela agora.
Falou, pessoal, mas tá aí. Minhas luminárias. Vamos ver se duas vai dar conta de tocar meu aquário. Eu creio que sim, porque eu vou focar mais em LPS. Então, o pessoal recomenda que o FPS usar três, né? Mas eu vou usar duas. Vamos ver como vai ficar em duas. Falou, pessoal? Valeu aí. Agora eu vou configurar ela. Fui.